Mas hoje a gente vai fazer uma bolsa com esse kit da Lu Machado, que o nome é Kiara. Então ele tem essa abertura aqui, ó. Tá vendo? Esse fecho maravilhoso. Tá muito linda essa bolsa. Nós vamos fazer ela num ponto canelado. E nós vamos começar aqui ela um pouquinho mais estreita e depois alargando ela aqui nessa parte e depois estreitando novamente. Então, nós vamos fazer diminuições, aumentos. Nós iremos utilizar esse fio 3 milímetros e eu vou crochetar com a agulha 4,5, tá? E vamos precisar de uma agulha mais fina. Nesse caso aqui, eu tô usando a 3,5, mas ela tem que entrar dentro dos furinhos, ó. A agulha 4,5, ela entra, mas ela fica bem apertada. Eu fico com medo de esgarçar os furinhos. Então, eu vou usar uma agulha 3,5 para poder tá puxando o fio aqui, tá? Primeiramente, nós vamos fazer um pespontado aqui em volta, todinho dessa peça e um pespontado aqui na parte de trás, ok? Depois que nós vamos começar a fazer esse pespontado, para fazer esse pespontado, a gente vai utilizar essa mais fina. Se vocês conseguirem fazer com essa mais grossa, não tem problema. Eu acho melhor a mais fina para não forçar esse buraquinho daqui, tá bom? Então, vamos lá iniciar. Esse primeiro, o início aqui, vai ser um pouquinho mais chatinho, porque o fio vai acabar ficando frouxinho, tá? Mas depois a gente vai fazer o acabamento dele, ó. Inseri a minha agulha aqui no nosso primeiro furinho e vou trazer o meu fio pra frente, tá? Ele estando aqui pra frente, eu já vou pra esse próximo furinho. E essa parte aqui não pode ficar muito apertada, ela tem que ficar com uma pressão boa, não pode ficar larga, essa aqui depois a gente vai apertar. Pra não forçar a peça. Então, eu vou chegar, essa peça daqui, ó, ela tem que vir até esse furinho daqui, essa minha laçadinha aqui. Não pode ficar uma laçada apertada. E aí, eu vou fazendo pontos baixíssimos, ó. Tá vendo? Se eu deixar aqui, ó, eu tenho que afrouxar um pouquinho até já conseguir entrar aqui no furinho, ó. Porque senão vai apertar e aí pode forçar o couro e não vai ficar bonito, ó. Já tem que conseguir entrar no meu próximo furinho aqui. E aí faço baixíssimo, ó. Afrouxo até conseguir entrar aqui, ó. E assim eu vou até o final, até o outro lado, tá? Ó, afrouxei aqui. Opa, escapou. E aí, eu volto com vocês quando eu terminar essa parte desse pespontado aqui, tá bom? Vamos fazendo pontos baixíssimos nela todinha, até chegar ao outro lado. Tá ficando assim, tá vendo? Ó, meninas, tá aqui. Então, estamos nos nossos dois últimos pontos aqui. Ó, agora, vamos fazer aqui o nosso último ponto. Tá? Aí, a gente vai cortar o nosso fio. Pode deixar assim, ó, um tantinho assim. Uns 10 centímetros no máximo. Uns 8 centímetros. Aí, ó, eu tô aqui. Fiz meu último ponto. Eu vou puxar meu fio por aqui, ó. Tá? E aí, eu vou inserir a minha agulha aqui por trás do furinho e vou puxar ele lá pra trás, ó. Tá? Ficou assim. Opa. Ó. Tá? Agora, a gente vai fazer isso tudo que a gente fez aqui nesse. Esse aqui a gente vai dar um jeitinho depois, quando a gente começar a fazer o nosso crochê. Aqui atrás agora, o mesmo processo na parte de trás. Igualzinho a gente fez até agora aqui. Vamos começar de novo aqui junto. Aí, a gente faz o pesponto da frente e o pesponto de trás, tá? Não deixa pra fazer depois, não, porque depois vai atrapalhar. Porque a gente já, quando a gente for prender o nosso fundo,
A gente precisa que esse ponto da frente e de trás estejam prontos. Então, da mesma forma que a gente fez o outro, lembrando de não apertar, que é muito importante, eu tô sendo chata com isso, mas é muito importante não apertar, porque senão o crochê, ele deforma o couro, sabe? A peça. Então, não pode apertar de jeito nenhum, senão não vai ficar bom. Lembra de chegar a agulha para você ficar, quando você vai ficar em dúvida, ó. Tem que estar esse meu elo aqui, ó. Ele já tem que estar aqui, não pode estar aqui atrás, assim, apertando, ó. Ele tem que estar aqui para entrar no furinho, tá bom? Então, façam esse pesponto aqui do fundo, igual a gente fez o pesponto da frente. Eu volto no finalzinho para mostrar de novo, novamente, como é que a gente vai fazer. E aí, eu volto com vocês. Ó, cheguei aqui no último. Tem mais um aqui, mas ele tá aqui escondidinho, então eu não vou utilizar, não. Vou fazer só esse daqui, tá? Cheguei aqui no último, fiz meu último ponto, deixei lá meus 10, 8 centímetros. Puxei aqui meu fio. Insiro a minha agulha aqui por trás do buraquinho e vou puxar esse fio aqui pra dentro, ok? Travamos. Esse fiozinho aqui, que tá meio molenguinha, a gente pode pegar e colocar ele aqui assim, ó. Só pra ele ficar quietinho. Porque quando a gente vier com o nosso couro, a gente vai pegar e vai travar ele. Ele não vai ficar assim, a gente vai esconder ele. Ele não vai ficar frouxinho assim, atrapalhando, tá vendo? Mas é como ele tá frouxinho, a gente só pega ele e coloca pra cá, ó. Que daí ele vai dar uma travadinha, tá? Ó, gente, então ficou assim. Pesponto na frente, pesponto atrás, ok? Agora a gente vai deixar esse nossa bolsinha aqui de ladinho. E vamos começar a tecer o nosso fundo. A gente vai iniciar com uma parte com um certo número de pontos e vamos vir com ela até aqui. Quando a gente chegar aqui, a gente já vai ter que ter tido todos os nossos aumentos. Quando a gente chegar aqui, a gente só vai manter o número de pontos até chegar aqui desse outro lado. E aí, depois vamos começar a fazer as nossas diminuições, tá? Então, vamos lá juntos começar. Vamos começar? Viu, gente? Para fazer essa bolsa aqui, a gente precisa de pouco fio. Esse fio de 3 milímetros aqui, eu acho que eu utilizei 150 gramas só. Dessa vez eu vou pesar direitinho, mas eu acho que foi no máximo 150 gramas. Então, não utiliza muito, não. É uma quantidade bem pouquinha. Então, vamos lá. Vamos iniciar as nossas correntinhas. Aqui é com o nosso nozinho deslizante. E nós vamos fazer... Essas correntinhas não podem ser muito apertadas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, ok? Essas cinco correntinhas vão virar quatro pontos baixos, tá? Então, nós vamos pegar... Vamos fazer o ponto baixo inicial por trás aqui das nossas correntinhas. Essa aqui é a parte da frente. Nós vamos utilizar esses calombinhos aqui atrás, ó. Um, dois, três, quatro calombinhos. Esse primeiro calombinho de todo a gente não vai usar, que é o primeiro ali, que não tem como utilizar. Então, vamos aqui, ó, já pro segundo. E vamos inserir aqui e fazer nosso primeiro ponto baixo. Um, ó. Dois, três, quatro. Ficou assim. Aqui estão nossos primeiros quatro pontos baixos. Quem quiser pode fazer com mais. Ó, vai dar aqui, ó, isso aqui, tá? Ó, meninas, então, vamos lá. Fizemos os nossos primeiros quatro pontos baixos, viramos o nosso trabalho. E agora, nós vamos começar a carreira de aumento. Esse trabalho, a gente vai trabalhar o tempo todo pela alcinha de trás, ok? Tempo todo.
Então, vamos lá. Vamos pegar aqui o nosso primeiro ponto, pegando a alcinha de trás. Temos essas duas alcinhas, vamos pegar só a alcinha de trás. Vamos fazer nosso primeiro ponto baixo. Vamos para o segundo ponto, aqui que a gente vai fazer o nosso aumento. Sempre os aumentos serão no segundo e no penúltimo ponto. Dois pontos baixos. Vamos para o terceiro ponto, fazemos um ponto baixo com dois pontos baixos. Porque aqui, ó, no segundo e no penúltimo ponto, a gente vai fazer os aumentos, tá? E aí, o nosso último ponto, um ponto baixo, ok? Ficamos assim, então. Nós tínhamos quatro pontos baixos, agora nós temos seis. Fazemos uma correntinha e vamos para o outro lado. Essa carreira vai ser a carreira sem aumentos nenhum. Lembra que eu tinha falado que uma carreira nós vamos ter aumentos e a outra nós vamos vai ser sem aumentos. Só pegando a alcinha de trás, sem aumentos, fazemos seis pontos baixos. Agora, a nossa próxima carreira, nós faremos outra carreira de aumentos. Então, ficou assim. Vamos, fazemos nossa correntinha. Vamos vir aqui. Primeiro pontinho, um ponto baixo. Segundo, hora do nosso aumento. Um, dois juntos. Aí, o terceiro não. Não. Agora, a gente vai fazer aumento só no nosso penúltimo ponto. Chegamos aqui no nosso penúltimo ponto, só o último penúltimo. Dois pontos juntos. Um, dois. Aí, nosso último ponto, um ponto sozinho. Ok? Fazemos uma correntinha e vamos de novo. Essa carreira foi de aumentos, então agora nós vamos fazer uma carreira sem aumentos. Fizemos oito, né? Agora sem aumentos. Vamos até terminar. Viu, gente? Esse último ponto, ele fica escondidinho, ó. Então, vocês tomem bastante cuidado com ele, tá? Ele tem que ser tecido. Então, vocês mantenham prestando atenção o número de pontos. Contem o número de pontos para vocês não errarem, ok? Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ok, tá certinho. Fazemos uma correntinha, viramos o nosso trabalho. Nosso primeiro ponto, um ponto baixo, e agora a gente vai para a carreira de aumentos novamente. Um, dois, juntos. Agora vamos sem aumentos até o penúltimo ponto. Eu fiz uma relação, pessoal, aqui dos aumentos, e aí eu vou mostrar para vocês, vou colocar no vídeo, que daí vocês podem gravar depois. Ó, aqui, meu penúltimo ponto, fiz um ponto. Outro junto, o aumento. E agora, aquele pontinho que eu falei para vocês tomarem cuidado, que ele fica escondidinho aqui, mas que ele existe. Então, é bom sempre contar, tá? E aí, fazemos uma correntinha. E novamente, essa agora é sem aumentos, tá? Então, vocês prossigam aí até a gente fazer um total de 14 pontos, tá? Então, vamos contar. Essa daqui, eu acho que é a. Vamos ver aqui quanto vai ter. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. E aí, até quando tiver 14 pontos, aí a gente para e a gente volta. Eu volto com vocês, tá? Vocês prossigam fazendo dessa forma, sempre. No segundo ponto, aumento, e no penúltimo ponto, aumento. E a próxima carreira sem aumento nenhum. Então, é uma carreira sem aumento, uma carreira com aumento. Nossa, tá indo um temporal aqui. Tá? E aí, vocês prossigam assim até a gente chegar a 14 pontos. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos. Então, essa carreira aqui foi a 100 aumentos. A próxima já vai de 10 para 12. Aí depois, sem aumento, 14. Eu volto com vocês. Ó, pessoal, nossa, tá um temporal aqui, mas vambora. Vamos ver se a gente consegue continuar gravando. Ó, vou mostrar aqui para vocês. Aqui,
a listinha que eu fiz, ó. Então, a gente iniciou com 4 pontos baixos. Depois, a nossa segunda carreira, a gente fez 2 aumentos, fomos para 6. A terceira foi 100 aumentos, mantivemos os 6. Quarta, com 2 aumentos, fomos para 8. 5, 100 aumentos, mantivemos os 8. E assim, nós fomos fazendo até chegarmos aqui na décima, com 14 pontos na 11ª carreira, tá? Então, aqui, ó, nós temos 11 carreiras com 14 pontos no final. Eu já fiz a 10ª, foram com 2 aumentos, 14, e a 11ª, 100 aumentos, 14, ok? Agora, a gente vai manter esses 14 pontos, tá? Eu vou dizer pra vocês, vou fazer aqui pra ver quanto que vai dar, quantas carreiras, e volto pra contar pra vocês. Que ainda não sei, aqui tô fazendo com vocês junto, e aí eu acho que vou ser mais só, porque aqui, ó, essa distância aqui, ó, já deu até onde a gente queria fazer os aumentos. Essa parte até aqui vai ser sem aumento agora, só que daí eu não sei quantas carreiras vão ser, tá? Então, vou fazer e volto com vocês e falo pra vocês. Ó, pessoal, chegamos aqui a um tamanho que eu acho que tá ok pra gente começar as diminuições, ó. Eu coloquei aqui, vim girando, tá? E foi até aquela parte que a gente tinha combinado, que era onde a gente ia começar, na verdade, os aumentos, ou parar os aumentos, né? Ó, vou virar aqui do outro lado. Então, pra mim já tá ok esse tamanho aqui. Agora, a gente vai começar as diminuições. Antes de eu começar as diminuições, eu vou dar uma medida em centímetros para vocês terem mais ou menos noção. Ó, aqui tá com 3 centímetros, tá? Aí, depois, a gente chegou até 19 centímetros, que tá essa parte aqui. E aqui, ó, que a gente vai começar as diminuições, tá com um valor de 37 centímetros. E esse trechinho aqui, que tiveram os aumentos, foi um trechinho até 7 centímetros, tá? Então, agora, a gente vai começar a usar as diminuições a partir desse trecho aqui. Ó, gente, aqui tem um total de 63 carreiras, tá? Nós fizemos aquelas 11 carreiras com os aumentos, né? E aí, a partir dali, nós fizemos essas outras carreiras aqui sem aumento, mantendo o número de 14 pontos baixos, tá? Então, até a 11ª carreira com aumentos, né? E aí, depois disso, mantendo os 14 pontos baixos, tá? Estamos com 14 pontos baixos aqui. E aí, a gente vai fazer uma correntinha. Vamos virar o nosso trabalho. E aqui, esse meu nosso primeiro ponto, a gente vai tecer. Lembra que a gente sempre fazia o aumento no segundo ponto? Então, a gente vai fazer a diminuição sempre no segundo também. Então, vou aqui, ó, pro segundo ponto. Eu insiro a minha agulha, puxo o fio e não faço o ponto. Insiro no ponto logo do lado, então, vou ficar assim, ó, com 3 fios na agulha. E aí, eu pego e tiro tudo, tá? Então, aqui, ó, eu tenho 2 pontos que vão se tornar um ponto só. E aí, agora, eu vou assim até quando chegar os 3 últimos, eu preciso dos 3 últimos pontos para fazer mais uma diminuição, né? E lembrem que a gente vai fazer uma carreira de diminuição e a outra carreira não tem diminuição, que foi assim que a gente fez os nossos pontos de aumento, né? Então, uma com diminuição e uma sem. Agora, aqui, ó, temos os 3 pontos, os últimos 3 pontos, 1, 2, 3. Então, eu vou inserir e não vou fazer o ponto, insere e tira sem fazer o ponto e tira tudo junto. Aí, e agora, tecemos o último ponto. Agora, a gente conta e vê se tá com 12 pontos. É bem importante a gente checar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pontos. Ok, tudo certo.
Fazemos uma correntinha e mantemos agora essa carreira com o número de 12 pontos, para a gente ir para a próxima com mais duas diminuições. E assim a gente vai fazendo até a gente chegar nos nossos quatro pontos iniciais, ok? Então, continuem agora. Vamos aqui chegando no final da carreira, sem diminuição. E fazemos uma correntinha e viramos nosso trabalho. Fazemos o primeiro ponto, tecemos o primeiro, agora vamos para o segundo. Inserimos, puxamos o fio na agulha e não fazemos o ponto, a mesma coisa agora, e agora eu fecho tudo, ok? Então, vamos assim até chegar aos três últimos pontos novamente. Quando chegar nos três últimos pontos, a gente vai fazer uma diminuição e o nosso último ponto, ok? Acho que já tem aqui, ó, um, dois, três, isso. Inserimos e tiramos, insere e tira, fecha todo mundo junto e tecemos nosso último ponto. A próxima carreira agora é mantendo os nossos 10 pontos, porque se a gente tinha 12, deve virar 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Mantemos o nosso próximo, os nossos 10 pontos e a próxima vai ser 8. E aí, eu volto com vocês quando tiver com 4 pontos. Ó, pessoal, agora tá pronto aqui o nosso fundo. Vamos ver quantos centímetros deram o total. Deu 44, tá? Um total de 44 centímetros. Agora, a gente vai fazer em volta dela todinha, a gente vai fazer ponto baixo, ok? Então, a gente tá aqui nesse primeiro, no último pontinho que a gente fez, a gente faz uma correntinha e nesse mesmo lugar aqui a gente coloca um pontinho. Então, agora, a gente vai ter duas situações aqui, ó. Uma em cima do morrote e uma embaixo do morrote. Em cima do morrote, embaixo do morrote, onde vai ser os nossos pontos, tá? Então, ó, aqui e aqui. E aí, a gente vai fazendo assim em toda a nossa lateral, tá? Toda a voltinha. Quando chegar, eu vou fazendo. Quando chegar lá do outro ladinho, eu vou mostrar como é que a gente vai fazer essa partezinha novamente. Mas aqui não tem muito mistério, não. Não é em cima do morrotezinho aqui e aqui embaixo do morrote, que é onde são as carreiras, na verdade, tá? E aí, vocês circulem essa peça todinha. Quando chegar de novo na esquininha lá, eu volto para mostrar para vocês como é que a gente vai fazer. Nessa esquininha aqui, lá do outro lado, tá? Ó, pessoal, fiz aqui, ó, toda a minha lateralzinha. Agora, cheguei aqui no finalzinho aqui, ó. Fiz um ponto baixo, aí vou fazer uma correntinha e vou fazer nesse mesmo lugar aqui outro ponto baixo, tá? E aí, agora, eu sigo aqui nessa parte superior, né? Quando eu chegar no meu último ponto ali, aí eu vou fazer a mesma coisa, um ponto baixo. Aqui, ó, já vou aproveitar para dar uma escondida nessa meu fio aqui. Já fiz um ponto baixo, uma correntinha e um ponto baixo no mesmo lugar. E já vou para a próxima carreira aqui, tá? Pronto. Aí, lembra que a gente fazia embaixo e em cima do morrote, né? Aqui, ó, em cima do morrote e na parte de baixo. E assim a gente vai seguindo até chegar lá no final, tá? Quando chegar aqui no final, eu volto com vocês de novo. Aqui é a mesma coisa que a gente veio fazendo aqui nessa lateral. Nós chegamos aqui no final. Aí aqui a gente fez no último colombinho aqui, eu vou vir aqui para cima, ó. Aí eu vou pegar, fazer um ponto baixo, uma correntinha e nesse mesmo lugar outro ponto baixo.
Aí faço. Aí aqui vai ser tipo o primeiro ponto baixo, né? Que esse daqui é só para fazer a curvinha. Então, um, dois, três. Aqui é o quarto ponto baixo. E aqui agora a gente terminou e eu vou mostrar para vocês como é que a gente vai fazer o fechamento aqui, tá? Ó, meninas, lembra que a gente tinha feito um ponto baixo já aqui, uma correntinha quando a gente iniciou? Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai cortar o nosso fio aqui, tá? Nesse corte aqui que a gente fez, agora a gente vai puxar aqui, ó, nosso fio por aqui, ó, tá? Aqui que a gente vai fazer? A gente vai pegar aqui, ó, a gente vai. Aqui, essa foi a cabeça desse primeiro ponto que a gente fez, e aqui tá correntinho. Então, a gente vai inserir aqui, ó. Vamos puxar por aqui e vamos voltar aqui por dentro, ó. Vamos falar de novo aqui, que meu filho chegou aqui gritando, eu tive que parar o vídeo, meninas. Então, ó, puxamos o fio por aqui. Aí, vamos identificar aqui. Aqui foi aquela primeira correntinha que fizemos, e aqui o primeiro ponto baixo que a gente fez quando a gente virou aqui. Então, aqui já tem um ponto baixo. Então, essa correntinha aqui a gente vai passar por cima dela. A gente vai entrar com a nossa agulha por aqui, ó, e vamos voltar da onde ela saiu, por aqui. Então, vai ser como se fosse a nossa correntinha. Vai ficar aqui como se fosse a nossa correntinha, entendeu? Que é a nossa extremidadezinha aqui. Aí a gente passa aqui por trás, dá uma remata nessa, arremate aqui nesse fio, e agora a gente acabou o nosso fundo e a gente vai fixar na peça. Antes de fixar na peça, eu vou pesar para falar para vocês. Lembra que eu falei para vocês que eu ia ver quanto que pesava para a gente ter noção de quanto que a gente usou de fio, que é bem pouquinho. Eu acho que não tem nem 100 gramas. Eu vou ali pesar, já volto. Ó, meninas, deu 100 gramas que eu pesei ali. É balança de, como é que eu vou dizer, de cozinha, né? Eu acredito que, então, é mais ou menos por volta disso, tá? Deu 100 gramas o nosso peso aqui. Então, vamos lá. Nós vamos precisar de alguns marcadores, por quê? Que a gente ter noção do que a gente vai fazer. Então, a gente vai daqui até aqui, ó, nesse trecho aqui. A gente não vai ser aquele trecho que são os trechos dos aumentos. E esse trecho aqui é o trecho que a gente não teve aumento. Então, eu vou fazer minha marcação aqui. Aí depois eu volto com vocês para mostrar como é que eu fiz, tá? Ó, meninas, então vamos lá. Marquei aqui 16 pontos, tá? E marquei aqui os 16 pontos daqui para cá. 16 pontos aqui, 16 pontos aqui. Aqui no meio sobraram 39 pontos. E aqui eu marquei 10 pontos, 10 pontos, tá? E aqui tem 25 pontos. Então, algumas vezes aqui ao longo desse trecho e desse trecho principalmente, a gente vai colocar dois pontos juntos para poder tá fixando essa peça, tá bom? Então, vamos lá fixar, que a gente vai fixar com pontos baixíssimos, tá? Vamos lá, começar. Vou tirar essa alça aqui, pra ficar um pouquinho mais fácil. A gente pode abrir aqui também, só pra ficar mais levinho. Pra gente poder pegar, tá? O nosso fio. Então, como é que a gente vai fazer? A gente vai pegar essa perninha daqui de trás com a nossa perninha daqui de trás, ó. Tá? E aí, eu vou puxar o fio aqui, ó. E vou fazer um ponto baixíssimo. Aí, de novo, ó, perninha de trás. Esse fio vai vir aqui por dentro, tá? Com essa perninha de trás aqui, ó. E aí, eu vou puxar e fazer um ponto baixíssimo. Perninha de trás, com perninha de trás. Puxa e faz um ponto baixíssimo, tá? Tá ficando assim.
Deixa eu ver se eu dou um zoomzinho pra ver se vocês veem melhor. Ó, perninha de trás. Com a perninha de trás aqui, puxo meu fio e faço um ponto baixíssimo. Tá dando pra ver de novo? Perninha de trás, com perninha de trás. Vou puxar o fio aqui. Ó, fiz o baixíssimo. Agora, como aqui tem 16 pontos e aqui tem 10, a gente vai ter que botar mais de uma vez. Meninas, acabou que a minha bateria acabou quando eu tava gravando ontem. E aí, vamos recapitular. E eu acabei terminando e colocando a minha parte de trás, ó. Já coloquei a parte de trás toda e vou vir agora colocar a parte da frente com vocês, tá? Então, vamos recapitular o que eu falei das marcações. Nós vamos marcar 16 pontos, colocar o marcador aqui. 16 pontos, colocamos o marcador aqui, ok? Aqui, na nossa parte de couro, a gente vai marcar 10 pontos, colocar o marcador, 7 pontos, colocar o marcador. 10 pontos, coloca o marcador e 7, põe o marcador aqui também, que o meu caiu. Mas, com 7 pontos aqui, a gente vai colocar o marcador. Então, o que que eu vou fazer? Aqui eu tenho 16 pontos e aqui eu tenho 10 pontos. Eu vou ter que encaixar esses 16 nesses 10. Então, vai acontecer em alguns pontos, eu vou ter que colocar dois pontos juntos. Esse trecho aqui, que é o trecho da curva, todas essas aqui, ó. Aqui, você vai colocar dois pontos juntos em cada uma dessas. Então, na verdade, aqui tem 7 pontos. Eu vou utilizar 14 pontos desses pontos aqui, tá? Isso você faz necessário para fazer a curvinha e ficar o gordinho assim, ó, tá? Então, vamos lá, que a gente vai começar a fazer aqui, pegando meu fio, pegando aqui, vamos começar a fazer de novo. Ó, lembra que eu mostrei para vocês? A gente vai pegar a perninha de trás, né? Com a perninha de trás aqui do nosso primeiro pontinho aqui. E aí, a gente vai trazer pra frente, ó, tá? Esse primeiro vai ficar meio frouxinho assim, depois ele se ajeita todo, correto? Agora, eu já vou pro segundo ponto aqui, ó. Aqui, ó, perninha de trás, com perninha de trás. E eu puxo aqui e faço um baixíssimo. Tá? Nesse segundo aqui, eu já vou fazer de novo um ponto no mesmo lugar. Então, o que que significa isso? Significa, eu já fiz um ponto aqui, significa que eu vou inserir novamente aqui e eu vou para o ponto seguinte. Esse ponto aqui eu teci, eu vou para o ponto seguinte, ó. Fui lá pro ponto seguinte e fiz um baixíssimo. Agora, nesse aqui, vai normal. Inseri aqui, vou pro próximo ponto, puxei, ponto normal. Não tô fazendo nenhum duplo, não. Agora, já vou pro próximo, ó. Já vou pra cá, já vou inserir aqui e puxo aqui. E já faço um duplo de novo, no mesmo lugar, e vou pro próximo ponto, ó. Tá? Isso. Tá ficando assim. Só esse primeirozinho que a gente tem que ajeitar depois. Mas aí depois a gente ajeita ele. Agora eu vou pro próximo e faço normal. E aí eu vou lá contar. Aqui, ó, tem um, dois, três, quatro, cinco pontos. Vamos ver quantos pontos eu tenho aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Então, aqui, esse trecho aqui, eu vou ter que fazer dois pontos juntos em todos eles. Porque senão, não vai caber. Se eu tenho 10 aqui, aqui eu tenho cinco pontos, entendeu? Então, nós vamos fazer aqui pontos juntos em todos eles, tá? Ó, meninas, vamos continuando aqui fazendo os nossos pontos, ó, de novo nesse mesmo, indo pro seguinte, ó, esse aqui eu vou, são os dois pontos juntos, de novo, e vou lá pro seguinte, ó.
novo pelo seguinte. Aqui eu vou tirar o marcador, tem esse ponto e tem esses dois. Então, esse aqui eu vou fazer aqui e aqui. E aqui eu tenho que contar 14 pontos a partir daqui. Vou soltar, que são os 7 pontos aqui que a gente vai colocar dois juntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Essas marcações que eu faço é só pra gente ver se o que a gente tá fazendo certo, entendeu? Então, esse aqui eu vou tirar também e vou contar os 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pronto. Porque, às vezes, é pra balizar a gente. Que às vezes, a gente faz uma coisa errada, só vai ver que o erro tá lá no final, aí tem que voltar tudo. Então, aqui, ó. Vou pro próximo. E aqui, faço de novo no mesmo lugar ali, pro próximo aqui. E esses aqui agora vão ser todos juntos, lembra? Então, vai dois juntos em cada lugar. Que a gente tem que fazer os 14 pontos, né? De novo. Mais uma vez aqui. De novo no mesmo. Aqui. No seguinte, peguei alguma coisa errada aqui, vamos, isso, deu. E aí, a gente vai seguir aqui, agora, a nossa próxima etapa ali, a gente não vai ter que fazer dois pontos juntos. A gente vai contar quanto vai sobrar, e aí, a gente vai... Vai espaçar de acordo com o que sobrar, tá? Ó, último ponto e tenho mais dois pontos, tá certo, né? Às vezes, se a gente não marca, eu vou tirar esse marcador daqui só pra não me atrapalhar. Se a gente não marca, a gente não sabe se a gente tá indo certo ou não. Eu prefiro fazer essas marcações intermediárias, sabe? Ó, é aqui nesse e naquele outro ali. Eu vou tirar também pra não me atrapalhar. E a gente vai contar quantos pontos sobraram ali pra gente se organizar agora nessa nova etapa. Ó, pessoal. Então, eu já marquei aqui meus 14 pontos também, né? Aqui deram 11 pontos e 11 pontos. Então, vai ser um ponto, né? Por ponto de base. Então, é só a gente seguir aqui. Fazendo um pontinho por ponto de base. Até chegar no, na minha próxima marcação ali. Que a minha marcação será com os nossos 14 pontos. Tá? Não apertem muito aqui o nosso ponto baixíssimo. Pra não, como é que eu vou dizer? Essa parte aqui, ó, pra não forçar o couro, tá? Então, vão fazendo ele mais frouxinho também. Aqui. Deixa eu ver aqui, ó, falta um, dois, um, dois. Então, tá tudo certinho. Aqui. E o último, eu vou tirar os marcadores para fazer meu último ponto. E agora, a gente vai ter aquela sequência de pontos duplos em todos. Será tudo duplo. Pronto. Aqui. Agora, esse é difícil filmar. Enfiando a mão aqui. Nossa, me arrependi de ter feito a outra parte lá. Agora, a gente vai fazer dois pontos juntos em cada lugar. Então, aqui eu já fiz um ponto de novo aqui e vou pro seguinte lá. O junto é só na parte da bolsa, tá, gente? Aqui, de novo, junto.
aqui, ó, de novo no mesmo lugar e no seguinte, lá na minha parte do crochê, aqui, duas vezes na parte da bolsa, tá? Fui uma, outra, duas. De novo, novamente aqui. Aí, vocês sigam aqui, esse a gente já fez o outro lado, né? Até a nossa marcação. Faltam dois pontos aqui, devem faltar quatro. Um, dois, três, quatro. Vai dar tudo certo. Sigam até aqui, tá? Ó, meninas, terminei, então, aquela parte aqui que a gente fez dos nossos aumentos. Agora, você lembra que aqui, desse lado, a gente fez também... Eram cinco pontos todos de aumento, né? Então, a gente vai fazer a mesma coisa desse outro lado aqui. Então, durante cinco pontos, a gente vai fazer ele com aumento aqui, né? Novamente. E aí, vocês façam ele por cinco pontos, que daí eu volto com vocês, pra gente terminar a nossa bolsa, certo? Já retorno com vocês. Ó, chegando aqui no final, esse nosso último pontinho aqui, insere no nosso último ponto lá. Eita, tô pegando fio errado, calma aí, pessoal. Aqui. E aí, a gente vai fazer o nosso acabamentozinho aqui, tá? Ó, fiz o último ponto, ficou aqui assim. Deixa eu ajeitar ela aqui. Ó, meninas. Tá vendo? Nossa costura. Costura toda atrás também. Vamos cortar nosso fio. Vamos cortar esse fio um pouquinho, tipo, para 10, para 12 centímetros. Que eu quero dar umas reforçadazinhas nele ali. Eu vou mostrar para vocês como é que a gente vai fazer. Fiz aqui, cortei aqui, tá? Então, agora a gente vai pegar uma agulha de tapeceiro. Eu vou pegar e vou reforçar. Isso eu fiz nas outras também. Aqui, ó. Tô aqui com essa agulha de tapeceiro. E aí, eu desci esse meu ponto aqui e eu vou aqui onde era a nossa correntinha, ó. Tá vendo? Que eu vou puxar isso daqui, ó. Inserir aqui. Pra ficar bem firmezinho. E eu vou retornar aqui no meu fio da onde eu entrei. E aí, eu vou inserir nesse furinho aqui, ó. Por onde o fio pode ser aqui ou ali atrás. Mas aqui fica melhor. Então, acho que eu peguei. Pronto. Aí, eu vou sair lá por trás. Isso deixa essa parte mais firmezinha, tá? Agora, a gente vai trabalhar aqui dentro, fazendo os nossos acabamentos. Vamos tentar filmar aqui dentro. Ó, aqui tem duas situações. Aquele fio que a gente tem que dar uma escondidinha e esse fio que entrou aqui. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou com ele aqui pra baixo, ó. E vou sair lá do outro lado, ó. Lá na frente, tá? Pronto. Aí, agora aqui, eu vou dar um jeito de travar ele. Do jeito que for melhor, tá? Às vezes, eu gosto de pegar e passar ele até o outro lado aqui, ó. Tá vendo? Pra ficar bem firmezinho. Pronto, passei aqui, aí vou passar aqui, que isso não vai aparecer, tem que ser de um jeito que não apareça, na verdade, a verdade é essa, né? Tá? Aí, agora, a gente vai só esconder esse fio. Então, vai entrando aqui por dentro, assim, ó, e escondendo o fio até chegar uma hora que a gente vai ter que queimar ele. E ele já
sumiu todo. E a gente dá uma travadinha nele, queima ele e pronto, tá? Então, vocês sigam aí até onde? Eu seguiria mais um pouquinho aqui e depois queima ele, tá? E agora vamos aqui para esse fiozinho, que também é o que a gente precisa fazer muito parecido para ele também ser escondido e ele também não ficar aparecendo. E ele travar também. Então, a gente vai fazer a mesma coisa, ó. Vamos voltar com ele aqui. E ele vai lá pra frente e a gente vai fazer exatamente a mesma coisa que a gente fez com o outro, tá? Entra aqui e sai com ele lá do outro lado. Pronto. E aí, aqui a gente vai dando um jeitinho de esconder ele. Faz exatamente o que fez com o outro. Isso você vai fazer com os outros fios que estão aqui também, ó. Com esse, tá? E com esse daqui também, que foi o que a gente iniciou, tá? Então, façam exatamente a mesma coisa. Ó, meninas, bolsa terminada. Gostei muito do resultado. Essa verde tá linda, né? O espaçamento interno é ótimo, ó. É uma bolsa super versátil. Você tem duas formas de utilizar. Nem sei se eu gostei mais da vermelha ou dessa verde. Essa clara, ó. Você pode utilizar ela dessa forma assim, tá? Ou daquele outro jeito que eu tava mostrando pra vocês, né? Ela assim. Ela é muito fofa e muito versátil, super fácil de fazer, super rápida e dá um resultado enorme. Espero que tenham gostado.